A suspeita surgiu quando os investigadores perceberam a falta de dados registrados na caixa preta. O sensor aponta informações essenciais, como a posição do avião em relação ao vento, o que pode resultar em queda. As análises apontaram que o aparelho estava danificado nos últimos 4 voos. Um levantamento apontou que outras 246 aeronaves do fabricante podem apresentar o mesmo problema. O avião faria um voo interno na Indonésia e caiu minutos depois de decolar. O acidente aconteceu no dia 29 de outubro.